Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V online. Trazendo aí, galera, o novo método de você estar criando carros mod sem RC bandido, galera. É exatamente isso. Deixa o bendito do bandido, do bendito do bandido pra lá, tá bom? E é o seguinte, pessoal. Olha, galera, eu tô bem feliz, eu tava esperando muito esse método aí, tá bom? Você vai passar a tunagem de um carro para o outro, tá bom? Então você tem um carro mod, você vai criar um outro carro mod qualquer um, né? Tendo um carro já com as modificações que você queira. Beleza, pessoal? O método tá muito fácil, galera, muito fácil mesmo, tá? Pra fazer esse método aqui, eu estou numa sessão de convite, tá bom? Não preciso vir do bunker. Beleza? E aqui a gente vai usar a Arena War na parte da oficina da Arena War. Tá bom, pessoal? E aí, detalhezinho aqui, vamos usar o modo de mira diferente. PS4, galera, é do mesmo jeito, tá bom? Não inventa moda, tá bom, galera? Pode ser que tenha diferença? Sim, mas é do mesmo jeito aqui e vai funcionar para os dois, então, né? Fechou? Vamos fazer dessa forma aqui. Galera, controle, aqui ó, modo de mira livre assistida. Vai lá no modo história, tá bom? Ou você vai no criador, tá bom? E mude o modo de mira, deixando o modo de mira livre assistida, porque é uma mira pouco utilizada, né, pelos jogadores. Tá bom, pessoal? Então aqui é o seguinte, pega o carro que você quer pegar a tunagem. Ah, mano, eu quero fazer um carro aqui com outro carro. Então você pega esse carro aí que você quer fazer a tunagem. Galera, eu vou usar esse caminhãozão aqui, porque a cor dele é poucos carros eu tenho, né, essas rodas aqui. Então eu quero um carro com a modificação desse meu carro mod aqui, tá bom? Então a gente vai apertar a seta pra direita, vai ter que ter a oficina, tá bom, pessoal? Aqui na sua Arena War, beleza? E aí é o seguinte, deu seta pra direita, entrou aqui na oficina, aperta aqui pra voltar e sai do veículo, tá bom, pessoal? Aqui é o seguinte, galera, aqui é o seguinte, vocês vão precisar ter o bandido, tá bom, pessoal? Só pra bugar aqui uma parada, beleza? Mas não vai usar a modificação do bandido, nós vai pegar a modificação desse carro aqui pra um outro carro. Tá bom, pessoal? Então a gente vai ficar aqui, ó, em primeira pessoa, tá? E vamos encostar no limite aqui, ó, galera. Bem aqui no limite, ó. Tá vendo que eu tô bem na pontinha aqui, ó? Vou mais pra frente. Aqui, ó. Quando der seta ali, ó. Tô no limite, tá? Tô com seta pra direita pro bandido. A gente vai apertar ao mesmo tempo seta pra direita e o seu analógico esquerdo do controle, tá bom? Os dois pra direita, analógico, esquerdo pra direita e setinha pra direita, tá bom? Ao mesmo tempo, e vai dar uma girada aqui na câmera, a gente vai ser expulso do menu aqui do bandido, pessoal. Presta atenção, ó. Ó lá, galera. Vocês viram, ó? Eu acessei o menu do bandido e dei uma girada na câmera. Aconteceu isso, irmão. Beleza, deu certo. Sai daqui do primeira pessoa, tá bom? Entra no veículo que você quer passar a tunagem pro outro veículo. Eu vou entrar aqui no meu caminhão, tá? Vou dar seta pra direita. Beleza, vou fazer qualquer modificação, tá bom, galera? Vou aqui só em luz aqui mesmo, tá bom? Vou trocar a luz aqui, tá? Só pra fazer uma modificação. Do jeito que a gente trocou aqui, aperta botão Options ou Pause, se tiver no PS4, beleza? E vamos vir aqui, galera, GTA Online, vamos vir em Comandos, Placares de Líderes. Vamos no primeiro aqui, tá bom? Tanto faz aí, vou no primeiro, Visualizar Membro. E vou clicar num cara aqui do comando, tá bom, pessoal? Num player aqui, aleatório. Galera, eu já vou falar aqui agora, porque fica me perguntando uma coisa que eu falo. Nesse momento que a gente dá join em algum player aqui do comando, pode ser que você vai ficar travado. Por quê? Porque ele vai atacar a mesma mira, tá? Então, é um bugzinho que acontece. Se você der um join num jogador aqui do comando com modo de mira diferente que o seu, vai dar certo. Pô, irmão, mano, fiquei travado aqui e tal. O que que eu faço, cara? Refaz o glitch. Vai em outro jogador. Refaça de novo. Tá certo? Já tô falando aqui agora porque isso aconteceu comigo. E eu vi, né, que só tem que mudar o jogador. Acertou o jogador certo, vai dar o bug e acabou. Pronto, acabou. Tá certo? Vamos lá. Vou clicar nesse carinha aqui. Vou juntar o jogo. Vai ficar solicitando informação. Quando vir a primeira tela de alerta, vai ser expulso e eu vou ficar na segunda de modo de mira diferente. É simples. Não aconteceu isso que tá aqui no vídeo? Faz de novo. Tá bom? Porque é o jogador que você dá o joy. É ele que não deu, não bateu. Tá bom? Então aqui, ó, vamos esperar aqui, tá solicitando informação. Às vezes demora um pouquinho, às vezes é rapidinho. Ah, bom, ela viu, galera, ó. Veio o primeiro alerta, sumiu sozinho e fiquei no segundo. A gente aperta B ou bolinha se tiver no PS4 pra cancelar. Aqui a gente já aperta o botão Options ou Start no Xbox, tá? Vamos sair do veículo.
sai desse veículo, pronto, galera, já era. O, qualquer carro que você entrar aqui agora na sua Arena War vai pegar a tunagem daquele veículo que a gente fez o bug ali, tá bom, pessoal? Então, como eu quero a tunagem daquele meu caminhão ali, eu vou passar pra esse carro aqui que eu não tenho ele mod ainda, tá? Comprei agora lá na Legendary, tá bom? Zeradinho, chegou agora. Somente vamos acelerar o veículo e sair pro lado de fora. E olha só, galera, que insano! Insano, rapaziada, método solo de você estar criando carros modded, de um carro para o outro. Se você tem um carro modded, você vai criar qualquer outro, tá? Usando uma base de um outro carro seu, galera. Insano. Agora é só sair daqui, ele vai sumir. Vamos entrar para dentro da Arena War de novo. Tá aí, pessoal, o carro vem pra vaga dele, moda de pronto, acabou, tá salvo, tá aí, ó, vidro verde, placa Yonkton, roda Benny, Secret Gold, tudo que o meu carro lá tinha, passou pra esse, tá aí, galera, esse é o método, é só fazer de novo quantos carros quiser, da forma que quiser, vou trazer mais umas paradas aí, fazendo carro com secundária, criando uns carros diferenciados, tá bom? Então já vou soltar esse vídeo pra vocês aí, fazendo aí, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, vamos arrebentar no botão de like, sem dó. Vamos compartilhar com a rapaziada, para que mais pessoas conheçam o canal Irmão Games e assim a gente cresça junto aí, a Irmandade Total 100% unido. Fechou, pessoal? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.